Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada também. Aqui tá falando Darkness, também conhecido como Lorde D, do canal Valkyria Lorde D. E eu tô de novo aqui pra trazer a segunda parte da gameplay da nova conta que eu fiz. E passou uma moto enorme aqui. Bom, no geral, é a segunda parte do que eu fiz daquela conta, na qual eu disse que eu ia upar as equipes principais, a equipe principal pra azul. E eu upei. Eu upei todos pro azul. Só que também eu upei o resto dos heróis. É. Acho que eu exagerei um pouco. Não me arrependo, não. É, peguei todos os logins. É, bom, vamos resumir logo tudo isso. Por que que eu tô explicando fora a parte e não tô explicando na gameplay? Porque a gameplay ficou, digamos, com umas boas 5 horas de gravação. E eu conversei muito no chat. Então, digamos que não dava pra conversar, explicar e jogar tudo isso em 5 horas para vocês assistirem. Então, não dá pra assistir um vídeo de 5 horas. Também seria humanamente impossível enviar um vídeo de 5 horas pro YouTube, mas no geral. Bom, ganhei um personagem nova, que no caso foi a deusa Luna Mane, na qual tem a habilidade da sono. Tá aí, bacana. Até eu tô com sono depois dessa. Também peguei algumas invocações de mana. Algumas, na verdade, eu fiz várias invocações de mana e seja as invocações grátis que ele tinha no dia, eu disse no dia porque já se passaram alguns dias de lá, então eu joguei um dia, depois joguei no outro dia, então eu tenho três partes de um vídeo só. Fiz várias invocações de mana, para essas invocações de mana obter armas, almas dos heróis para poder upar de uma estrela para duas, e alguns já estão em 2 estrelas quase indo para 3 estrelas. É, eu também tava jogando no emulador, só que eu tô com um certo problema, porque toda vez que eu vou utilizar no emulador eu tenho que forçar com que minha rede mude de localidade. Não é um hack, na verdade eu tenho que sair do Brasil e ir pro Canadá, Venezuela, Estados Unidos, Japão, Coreia ou Venezuela para poder jogar Valkyria, porque não tá reconhecendo o meu roteador daqui do Wi-Fi. Não sei por quê. Bom, depois de ter pegado todos os equipamentos, todas as invocações que eu pude fazer, até entupir meu inventário, eu resolvi upar as armas mais raras, no caso são três, duas. Uma para mago e uma para DC. Como eu fiz isso? Eu fui aqui em Reforjar e fui atrás exatamente dessas facas de arco-íris, que são próprias para aumentar a habilidade da arma. Toda arma tem uma habilidade, toda a habilidade vem no nível 1. De acordo com o nível de estrelas, vai ser o tanto de nível que a habilidade vai alcançar. Então eu resolvi upar as armas 3 estrelas, deixando a habilidade no nível 3. E eu fiz isso utilizando as facas. Como funcionam elas? As facas de 1 estrela funcionam mais ou menos assim. Tu precisa de 1 para evoluir do 1 para o 2. Do 2 para o 3, tu precisa de 2 facas. Do 3 para o 4, de 3 a 4 facas, não vi direito. E do 4 pro 5 precisa mais de 5 facas para poder upar mesmo, com as facas de uma estrela. Depois de ter upado, eu fui para a parte do arco, só que não tinha mais a de uma estrela, então eu resolvi utilizar as de 2 estrelas, que já muda um pouco a regra. As de 2 estrelas, que são dessas facas, só precisa de 1 para aumentar do 1 pro 2, de 1, do 2 pro 3 e de 2 pro 3 pro 4, se eu não me engano. Daí em diante é lenda. É, dificulta um pouco mais a estágio de upagem depois que chega no do 4 pro 5. É bem difícil de conseguir upar. Que eu fiz depois disso? É, peguei todos os equipamentos que eu tinha, marquei um a um, eu fui marcando e me livrei deles. E pra quem não tá sabendo, essas 10 de 2 estrelas são armas. Depois de ter pegado todas as armas, ter dado todo o máximo de XP que pude dar para cada equipamento, eu pude me focar nos acessórios, mas voltando aqui ao assunto principal, as armas de herói são divididas em duas, na qual é uma normal e uma X. A mesma coisa vale para os acessórios, tem acessórios normais, tem acessórios X. É, qual a diferença do normal pro X? O normal ele tem status menor, enquanto a arma X ela tem um status maior, então você ganha mais benefícios tendo uma arma X. Qual a taxa de conseguir uma arma X para uma normal? As armas normal tu pega em qualquer invocação de mana. Toda arma normal tu pega em qualquer invocação de mana. Agora as armas X tu pega em invocações de diamante ou comprando nas lojas anímicas. E aí é outros 500. É outro tipo de farm já. Bom, depois de fazer
todo esse processo, depois de explicar esse processo, a gente vai pra o que eu tô fazendo aqui. Gastei todas as armas que eu tinha, de todo o inventário, limpei meu inventário todo, e eu pulei já para os acessórios depois disso. Os acessórios já mudam um pouquinho, porque eu tava com pouco acessório, então eu resolvi upar só um anel. O anel do cachorro aí. Só como tava em uma estrela, não ia valer a pena upar agora, então eu resolvi promover ele. Como não tenho nenhuma cópia dele para fazer a promoção de 1 para 2 estrelas, eu resolvi usar o anel único vermelho, que permite isso. E eu upei do 2 por 2 estrelas. E eu achei que ia poder parar aí, só que aí eu vi que dá para upar ele de novo. Então eu usei mais um anel único vermelho, só que do nível 2, para poder upar pro nível 3. Isso me deixou bem feliz, porque esse anel dá buff de defesa. E é bom para eu dar para Ninja, que é minha tanque que tem que ter maior taxa de defesa. Depois disso, eu fiz aumentar nível de habilidade, que é a mesma regra que das facas rúnicas, só que agora para os anéis rúnicos. Depois de upar para o máximo nível 3 de estrelas, para 3 estrelas, gastei tudo que os acessórios que eu tinha para poder dar XP, ignorando exatamente alguns equipamentos. É, os dourados e esses os rosas aí, que são os coloridos. Esses daí eu nunca vou utilizar com XP. Esses daí eu já uso para a última parte daqui do ferreiro, que é a parte de vender. Quando você vende alguma coisa. Então, última opção, a de venda, você vai vender exatamente os anéis dourados só. E dos apetrechos, das armas, vai vender as facas e as facas vermelhas. De uma estrela. São as únicas coisas que você vai vender. E é bem... E é... Por que que tem que vender eles? Porque tu não vai usar para quase nada isso daí. Nem para XP serve. Então, vale muito mais a pena você investir em fichas utilizando eles do que tu tentar usar. As facas vermelhas de uma estrela servem para upar de 1 para 2 estrelas e tu não vai upar nenhum. Nenhum. Tu consegue tudo rapidinho, tu não precisa das facas vermelhas, então tu vende. Nesse caso, depois de uma gameplay bem mais à frente, eu já consegui a arma da Ninja, que na quase é um brasão, se não me engano. E ela também já começou a usar. Bom, resumindo, depois disso eu fiz várias coisas. E tá passando uma outra moto enorme aqui. Peguei vários benefícios, evoluí de nível depois de pegar esse benefício e eu tive certas ajudas, porque eu tava começando a ter dificuldades, porque eu tava com nível baixo, nível 13, né, e não conseguia executar uma missão direito, pois eu já tava no rank dos azuis, das missões que tem orbes azuis, e é difícil de fazer uma missão de orbe azul, pra quem sabe não consegue passar direito. E como eu não tô fazendo nenhuma invocação que me dá benefício, grande benefício, né, eu tô meio que limitado a só esses heróis, então eu tenho que ter mana, tenho que ter mais XP, mais nível também. Então eu resolvi seguir os níveis mais altos, na quase eu tô em, porra, 107 mil meu rank. Só que eu resolvi seguir os 10 primeiros, eu fui no rank, apertei no rosto de cada um e comecei a seguir, um a um atrás do outro, comecei a seguir. Por quê? Pra fazer as missões. Uma vez fazendo a missão, eu contrato mercenários deles e eles fazem a missão por mim. Basicamente eu coloco um mercenário e um herói meu. Pronto, o mercenário precisa ficar na minha frente e ele vai matando qualquer um que passa na minha frente. Só que no caso do Randall, nesse caso aqui, eu achei que podia vencer do Randall. Eu tinha quase certeza que utilizando essa equipe fraca de 16k, eu conseguiria vencer do Randall. E o Randall, todo mundo sabe, que tem um buff de defesa que é quase impenetrável. Porque uma vez ele lutando, ele ganha defesa pra si só. E não dá pra ultrapassar essa barreira que ele cria, porque uma vez ele fazendo essa barreira, nada atinge ele. Todo dano se torna zero. E ele começa a descer porrada. A Ninja morreu rápido, a Skuld tava pra ir no bolo também. E eu tava, tipo, cara, vou perder, velho. Ele lutou de novo e eu fiquei, pronto, lascou já. Eu não tava utilizando automático, porque no automático a máquina vai apertando tudo aleatório. Mas no caso eu não queria fazer isso, eu queria vencer. O que eu fiz então? Utei a habilidade para não receber dano, achando que eu ia poder tirar dano, só que não deu certo. E eu utei a habilidade da Freya, que eu tinha esquecido dessa habilidade. Que qualquer Aese, humano e Jotun fica apaixonado. Que na verdade é o efeito do encantamento dela, que faz com que eles não ataquem os inimigos, ataquem os aliados. No caso, ele não podia atacar, ele atacou a si próprio, porque não tinha aliado. Mas o que aconteceu aqui? Para eu vencer, eu precisaria que todos tivessem atacado de uma vez só. Só que quem venceu foi a Freya, por causa da arma dela que tirou mais dano que as três juntas. Porque a arma é do tipo trevas.
e tirou bastante dano depois disso. Para quem não tá ligado, Heimdall tem uma extrema fraqueza, que é trevas. Se eu tivesse botado a Hel e o Alvis, eu teria vencido mais rápido. Só que eu esqueci disso, né? Ah, depois disso eu lutei contra a Trude. Adivinha quem venceu? Não fui eu, não. Trude matou três de uma porrada e depois matou os outros dois. É. Então eu resolvi fazer outra coisa. Connects. Ah, se eu não tava conseguindo fazer as missões e eu não tava querendo contratar mercenários naquele momento, eu me arrisquei a tentar fazer Connects. Mas existe coisa melhor do que fazer uma Connect? É meio chato, mas eu achei que já podia fazer. E como só tinha duas liberadas, eu resolvi fazer de uma estrela e a de duas estrelas. No caso, eu reescolhi do pássaro e fiz a de uma estrela. Venci. Fiz a de duas estrelas e também venci. Então eu resolvi fazer as outras connects também. E eu descobri que do pássaro tava mais fácil que do da Medjed, que é daquela fantasminha que flutua. Eu perdi. No nível 2 eu perdi. Usando essa mesma equipe. Então a minha equipe era boa só nessa connect. Então eu resolvi me arriscar só na connect dele. Aí eu criei um objetivo. Pô, vou trocar minha ADC. Vou trocar a Berta por esse pássaro. Esse pássaro tem um efeito legal e ele é um tipo fera. Só preciso de 10 almas dele. Então só preciso vencer, pegar 10 almas e trocar minha ADC. É um plano perfeito, só que não veio a alma dele. Ah, deixa pra próxima connect. Tá. É. Medjet? Não veio. É. Próxima. É, acho que na outra connect eu pego. E ele não veio. E eu ainda fui, até fui chamado pra uma guilda depois disso. Tanto esse connect, o cara acabou me chamando pra guilda dele. Que eu fiz muitas connects. Tipo, fiz tanta connect que me permitiu evoluir de nível. Fiz muitas connects a ponto de eu ganhar tanto XP pra eu evoluir de nível. Fui chamado para a guilda do Magnus BR. E eu entrei na guilda dele. É, sou um membro agora ativo lá da guilda dele. É, eu utilizo a guilda dele para ganhar meu XP também. Mostro também como é que funciona uma guilda. No geral, como é que funciona uma guilda? Na guilda você tem teus amigos, tu entra nela, tu manda ajuda. Nessa ajuda tu vai ganhar 10 de vigor. E o cara que recebeu ajuda vai ganhar número de fichas. Na guilda tu pode batalhar numa guerra, tu pode entrar numa guerra, tu pode defender caso alguém ataque a tua guilda. Tu não vai defender, né? Teus heróis vão ficar lá no posto deles. Se de acordo com que eles vão caminhando no caminho, ah, mas beleza lá. Bom, quase 30 connects depois, mais de 30 connects depois. Finalmente consegui uma alma do cara. Eu desisto de connect, velho. É muito tempo. No geral, é isso. Gipsy.